gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Bom, gente, o vídeo de hoje é fazendo slime com a minha prima. Oi! Bom, gente, o nome dela é Bia, tá? E a gente vai começar a fazer slime. Então, quando a gente separar todos os produtos, a gente volta aqui com vocês. Gente, já separamos tudo. Aqui a cola, que é o ativador. As outras duas colas que a gente vai utilizar, um potinho, um pouquinho de isopor que a gente vai usar e o palitinho. Que eu acho melhor usar o palito que, tipo assim, pra desgrudar. É melhor usar o palito do que a colher, que aí quando a slime ficar grudando é só tirar assim que é mais fácil. Então, bora começar. Deixar a câmera assim mais pra baixo, não vai aparecer a gente, pra vocês verem que a gente tá colocando a cola, essas coisas. Aí aqui a gente vai colocar tudo aqui nesse potinho, por isso vocês não estão vendo nossa caixa. Desculpa o barulho, é que a gente tá na garagem da minha casa. Tá, vamos começar por cola, né? Por essa cola aqui, que a gente não vai mostrar o rótulo, porque a gente tem medo de ser cancelada. Tá, vai. Aqui é a slime, bora pôr. Fala a quantidade, tá, Bia? Tá, ai, quando eu falar... Tá dura de abrir. Deixa eu abrir, peraí. Tô com medo de aparecer o copo. Tá dura, né? É. Tá dura de abrir, gente, slime. Vamos colocar primeiro essas coisas aqui. Vai, esposa. Gente, quando a gente abre todas as colas, a gente volta com vocês. Primeira cola. A gente vai botar só um pouquinho dessa, que essa daqui já tá quase do de F. Isso. Aí a gente vai pôr um pouco dessa e a gente vai pôr um pouco da transparente, que a transparente vai deixar um pouco maior a slime. É. Vai deixar maior a slime. Agora a gente vai colocar a segunda slime. Falou tanto. Segunda cola. É. Deixa eu ver. Tá bom. Tem que fazer assim. Coisa. A cola, gente, que essa é a cola transparente. A gente vai botar um pouquinho mais, que é pra dar volume na nossa slime. Isso mesmo. Gente, eu vou mostrar pra vocês como tá. Só que não vou mostrar tanto pra não cair. Agora a gente vai colocar o ativador. A minha prima vai colocar. Não sei como colocar. Eu? Sim. Ah, dá. Então eu vou colocar. A gente já botou aqui na tampinha. Isso mesmo. Já botou na tampa do ativador. Aí agora a gente vai colocar na Não colher. sei se dá pra aparecer, mas a gente vai botar esta quantidade. É bem pouco mesmo. É porque a gente vai mexendo de pouquinho em pouquinho, gente. É, a gente tem que botar bem pouco e mexer de pouquinho em pouquinho. É. E demora de 15 a 20 minutos. E se for slime grande, demora de 20 a 30 minutos. Agora, gente, eu vou mexer. Quando tiver no ponto, eu volto com vocês. Minha prima tá mexendo com a mão, porque eu não tenho muita experiência, né? Lembrando, eu não tenho nojo de tocar, é porque eu não tenho muita experiência pra tocar nisso aqui. Eu não sei se eu vou melecar tudo. Vou melecar tudo se eu tocar um dedo nisso aí. Ela já tem mais experiência, então é sobre isso. Ela tá mexendo aqui, gente, até ficar no ponto. Quando chegar no ponto, a gente volta aqui com vocês. A gente ficou... Ela ficou muito boa, mas a gente tá desativando ela pra ela ficar mais melhor molinha. ainda. É, melhor. Pra ela esticar bem mais e botar umas bolinhas de isopor. É. E foi esse o vídeo, gente, fazendo slime. Foi, gente! Beijos. Beijos e até o próximo.